TV Espírita Nosso Lar apresenta. Programa infantil. Evangelizar é amar. Todo sábado, às 17 horas. Com Letícia Pontes. TV Espírita Nosso Lar. Se inscreva em nosso canal no YouTube. Vai mudar. Olá a todos! Continuando com o nosso programa Evangelizar e Amar, vamos contar com a participação de duas lindas crianças que irão falar sobre a humildade. Fiquem com os vídeos! Meu nome é Eduardo e eu tenho 8 anos. Hoje eu vou falar um pouco sobre humildade. Humildade é quando a gente não humilha as pessoas que não têm tanta condição quanto a gente, não tem tanto fornecimento do corpo quanto a gente, e também eles não podem fazer tanta coisa quanto a gente consegue fazer. Eles não conseguem ter a visão, não conseguem ter os pés, mas não só no corpo, mas também na mente, que eles podem ser especiais e a gente não pode ficar julgando eles. E também esse daí é o primeiro significado da palavra humildade. A palavra humildade também tem um significado que são eles. E eles são humildes quando eles agradecem com o que eles têm. Eles estão sendo humildes. E aqui a gente está fazendo isso para a gente avisar para todo mundo o que Deus pediu para a gente fazer. Oi, meu nome é Sara, sou de Santo Antônio de Pádua, tenho 9 anos e eu faço parte do Grupo Espírita Antônio de Pádua. E hoje eu vou falar sobre a humildade. Humildade é a gente ser simples, não querer ser mais que o outro. Quando a gente fizer uma coisa certa, a gente não pode ficar falando, fiz isso, foi melhor com você. A gente tem que ser humilde, a gente tem que seguir Jesus, porque ser Jesus é um exemplo de humildade. Parabéns, crianças! Adorei a participação de vocês. A humildade é uma das maiores virtudes adquiridas pelo Espírito. Também bem esquecida pelas pessoas. E é uma das virtudes que mais nos aproxima de Deus. Jesus foi o maior exemplo de humildade. Ele desceu à terra e se fez humilde para nos ensinar os caminhos que devemos seguir para alcançarmos o reino dos céus. E possamos ser humildes como Jesus. Então é isso, pessoal. Fiquem com Deus. Beijos e tchau, tchau. Amanheceu, olhe em seu redor. Sinta Deus no ar. Olha ao seu redor, veja Deus na luz do sol. Vai de encontro ao aflito, levar o amor ao infinito. Tuas mãos serão possas entender, enfim, que só o amor faz a vida plena. Amanhecer. Olha ao seu redor, sinta Deus ao respirar. Amanheceu, olha em seu redor, ouça Deus no som do mar. Vai de encontro dos que choram, confortar.
Conheça a TV Espírita Nosso Lar. Inscreva-se no nosso canal no YouTube. TV Espírita Nosso Lar. Compartilhe. Filosofia, espiritualidade e ciência no mesmo lugar.